bicicleta. Agora você pode descer e empurrar ela. Vai, botar a lateral, né? Sábado tem o que ali, sábado? Sábado de manhã tem avaliação. É, de manhã tem uma avaliação às 9. Aí eu vou fazer às 9 horas, eu faço um atendimento aqui, que eu posso pedir. Aí eu chego aí umas 10h30, beleza? Chego umas 10h30, aí fica até às 4 a hora que der aí. Beleza? Gente, já tá bom com ele.